Hein? É. Agora é a vez do mano João Pedro, tropa. Pode ir. Acertou nenhuma, né? Vou acertar de primeira essa. Te falei! Oh! Te falei! Mais um. Jogar muito. Muito alta. Capricha, capricha. Aí, uma dica pra quem tá começando a bater falta agora. Sempre coloca o pisco pro lado que você vai bater na bola. Você bota o pisco aqui? Que a bola vai variar várias vezes. Que o goleiro não consegue pegar. Tô revisando. Sempre quando for bater a falta, colocar o pisco da bola pro lado do seu pé. É isso aí. E tentar sempre bater em cima do pisco. Sempre vai variar. Pra ter mais força. E aí, Richard? Segunda rodada. Agora acertei. Então bora lá, quero ver, hein? Tá 1-0 pro pai aqui. Vamos lá, Richard se prepara pra bola. Primeiro chute do segundo round. Partiu! Nossa! Pegou na trave. Vamos lá. Um pontinho, pelo menos. Tá, bora lá. Ah, partiu pra bola, pro segundo chute. Vai lá. Manda aí, quero ver se o menino é bom mesmo. Richard partiu pra bola. Olhou pro gol. Vai o menino. Caraca! O menino que ousou sonhar! Então bora lá, né? Agora é minha vez, né? Agora é minha vez, né? Já que ele fez. Acertou o travessão, vou ter que acertar também, né? Mas agora eu vou acertar duas vezes. Bora lá. Vai nada, isso é ruim, menino. Prova aí, ó. Prova aí que você joga bem. Que o pai aqui acertou. Esquerdinha morta, toma. Passou perto, hein, filho. Não, eu vou acertar as duas últimas, vai ver. As duas últimas eu vou acertar. Vamos ver, vamos ver. Chupei preparado. Vai indo pra bola. Errou! Ganhei a primeira. Vamos lá. Ah, vou ganhar desse cara, mano. Tá me tirando já. Ah, vai aonde? Vou ganhar desse cara logo. Vou ensinar. Não, vamos. Vou ensinar pra ele como é que bate na bola. Tem que ensinar. Vou fazer o terceiro round, alternado agora. Aí quem vencer agora será o grande campeão. É isso. Pistão do lado do pé, hein? Vamos lá. Terceira rodada, alternado. Não, vamos fazer assim. Melhor de três de novo. Beleza. Aí acabou. Qualquer coisa tem pênaltis. Bora lá. Richard olhou pra bola. Concentrou. Autorizou, bateu. Vamos lá. Segundo chute, hein? Primeiro foi só teste. Vou ensinar agora como é que bate. Vamos lá. Olhou pra bola. Olhou pro gol. Bateu! Quase! Bora, certo. Bora lá. Bora lá. Olhou. Partiu pro terceiro chute!
Muito fraco. Miou a bola? Miou, paizinho. Eu vou ter que ganhar de você. É, pelo jeito eu vou ter que ganhar dele, né? Errou 3 chutes, né, Richard? Terceira rodada. Faz parte, né? Se eu fizer 1 ponto, acaba. Bora lá. É isso, mas vai fazer nada. Passou perto. Segundo chute. Muito alto. Mano, era força, irmão. Obrigado. Então aqui na terceira rodada, último chute. Se eu fizer, acabou. O ganho do Rio. Faz, pô. Batendo bem na bola. Foi não? Foi? Caralho! Piada. O perdedor da rodada, desafio travessão. Agora vai pagar o castiguinho pra nós, vai. Faz 10 flexões aí. Rápido, hein? 1, 2, 3... 4, 5, bora? 6, 7, 8, 9, bora, ultiminha. 10, fala aí, meu pato, fala. Sou patinho de João Pedro. Vai, fala aí, mano. Sou pato, é esse mesmo. É, patinho de quem? Ah, tomando cu.